meu nome é Patrícia Monteiro e estudo no mestrado de Gestão e Internacionalização de Empresas na Escola Superior de Tecnologia e Gestão do Politécnico do Porto. Gosto muito de ir à tuna, faço parte de uma tuna. Para além das atividades curriculares, gosto muito de participar em programas de empreendedorismo, gosto muito de sair com os meus amigos, ir ver uns copos, gosto muito de fazer alterações, ver uma versão nova de mim própria. Gosto das coisas bastante coloridas, gosto muito de dar sempre um toque novo e diferente às coisas. Adoro zumba, meditar, adoro ler, acompanhado assim com um bom chá. O que gosto mais na Escola Superior de Tecnologia e Gestão é o facto de cada vez que entro na escola surgem sempre oportunidades novas e isso acontece devido ao facto de termos pessoas espetaculares, que vá de docentes a não docentes, que se preocupam connosco e permitem que nós agarremos essas oportunidades.